Opa, e aí pessoal, tudo bom? Pessoal, no vídeo de hoje nós vamos continuar estudando o limite, mas dessa vez nós vamos fazer leitura de gráfico. Eu já deixei esse gráfico aqui pronto para facilitar o processo, né? E eu não precisar estar desenhando o gráfico, né? Vamos lá. Gente, quando a gente vai fazer a leitura de gráfico em limite, mesmo a função não estando definida, como é o caso daqui, né? Ela não está definida no ponto 2. Né? Quando x vale 2, mas mesmo assim dá para fazer a leitura do gráfico, né? Do limite. Eu coloco aqui que eu esqueci, aqui é o eixo x, aqui é o y, né? Então vamos lá, vamos fazer a leitura aqui desse gráfico. Como vocês podem notar aí, aqui é uma parábola, né? Representando aí um gráfico de uma função do segundo grau. Então, nós vamos fazer a leitura dela. Gente, uma dica bem prática, né? Bastante simples, né? Para poder facilitar o processo na hora de fazer aí a leitura do gráfico. Quando você for fazer a leitura do gráfico, você imagina um boneco andando na linha do gráfico, ó, sobre o gráfico, andando sobre o gráfico, ó. Que aí facilita, né? Por exemplo, você nesse caso aqui, nós vamos estudar quando x tende a 2. Aí o que é que acontece? Nós vamos analisar, imaginar como uma pessoa andando sobre o gráfico, ó, se aproximando pelo 2, tanto pela esquerda quanto pela direita, né? Que é chamado os limites laterais, né? Para fazer a leitura, primeiro a gente vai ver os limites laterais, né? A gente vai observar os limites laterais e a partir da análise dos limites laterais nós vamos concluir a leitura. Então vamos lá. Vamos aqui. Observe que quando eu me aproximo do 2 pela esquerda do 2 aqui, ó, eu vim me aproximando aqui do 2, o que que acontece no eixo Y? É o que nós vamos ver. Então vamos lá. Como eu disse a você, imagine um boneco andando sobre o gráfico. Uma pessoa, uma tartaruga, o que você quiser imaginar, andando sobre o gráfico. Aí está se aproximando do 2, ela está vindo aqui, se aproximando do 2 pela a esquerda. Observe que quanto mais ela se aproxima do 2 pela esquerda, ela também se aproxima do 1 lá no eixo Y, né? Então, quando ela se aproxima do 2 pela esquerda, ela se aproxima do 1 no eixo Y. Ela, que eu digo, é a pessoa, né? A gente está imaginando que tem uma pessoa andando sobre o gráfico aqui. Então, à medida que a pessoa vai se aproximando do 2 pela esquerda, né? Pela esquerda aqui do 2, né? À medida que ela vai se aproximando do 2, ela também vai se aproximando do 1 lá no eixo Y. Então, a gente já sabe que pela esquerda se aproxima do 1. Agora vamos analisar o que que acontece quando a pessoa se aproxima do 2 pela direita do 2, né? Então, veja bem. Ela está andando sobre o gráfico, né? E ela está se aproximando do 2. Vou botar a régua aqui que é melhor. Aí vem, ela está se aproximando do 2, se aproximando do 2, se aproximando do 2, se aproximando. Vai. Quanto mais ela se aproxima do 2, mais próximo do 1 ela fica lá também no eixo Y, né? Então, o que que a gente pode concluir aí? Que se a pessoa, né, está se aproximando do 2 pela esquerda do 2, ela se aproxima do 1 no eixo Y.
E se ela se aproxima do 2 também pela direita, ela também se aproxima do 1 lá no eixo Y. Então, a conclusão é que a conclusão é que limite de f de x, que é a função, né? F de x, quando x tende a 2, isso daqui é igual a 1. Eu acho que ficou tudo muito junto aqui. Vou escrever aqui embaixo. Então, limite de x tendendo a 2 de f de x é igual a 1. Agora ficou melhor, né? Para não ficar muito cheio de informação lá em cima, eu só reescrevi embaixo. Cadê o apagador? Então, como você pode observar aí, quando eu me aproximo de 2 nesse gráfico aqui, tanto pela esquerda quanto pela direita, eu também me aproximo do. Eu também me aproximo do 1. Lá no eixo y. Limite de f de x, que é a função, quando x se aproxima de 2, é igual a 1. Entendeu? Então, não tem segredo. Você só olha o ponto que você está estudando, no caso aqui é o 2, e vê o que é que está acontecendo quando eu me aproximo, né? Quando você se aproxima do 2 pela esquerda e pela direita. Só isso. Vamos fazer mais uma leitura de gráfico aqui para poder te ajudar a entender. Talvez você não tenha entendido ainda. Vamos fazer outro desenho de gráfico aqui. Aqui. Eu não sou muito bom de desenho, não, mas vou tentar aqui, né, fazer uma aula de arte. Pronto, gente. Depois de muito esforço, consegui fazer o gráfico aqui. Vamos fazer a leitura agora desse gráfico aqui, tá bom? Vamos lá. O nome desse gráfico aqui, dessa função, é g de x. Então, observe que, qual a dica que eu falei? Você imagine uma pessoa se aproximando do ponto estudado, né? Tanto pela esquerda quanto pela direita. O ponto que nós vamos fazer a análise é o 1 aqui, ponto 1, quando x se aproxima de 1. O que que acontece com a função com y quando o x se aproxima de 1? Eu não quero aqui saber quanto é a função no ponto 1. Não é interessante para mim isso aqui. No limite eu não quero saber o ponto. Eu quero saber o que é. O que acontece quando eu me aproximo do ponto? O ponto em si, no limite, não tem tanta importância na análise do gráfico, né? Então, vamos lá. Vamos ver o limite dessa função quando x tende a 1. Então, imaginando que tem uma pessoa se aproximando do 1, andando sobre o gráfico, se aproximando do 1 pela esquerda. Nós vamos observar que ela vai cada vez mais que se aproxima do 1 pela esquerda, ela vai se aproximar do 3, lá no eixo Y. Então, quando ela se aproxima do 1 pela esquerda, ela se aproxima do 3 no eixo Y. Agora vamos analisar pela direita do 1. Né? Pela direita do 1. A gente olhou à esquerda, vamos ver a direita. Vamos imaginar que a pessoa está andando sobre o gráfico. Quanto mais ela se aproxima do 1 pela direita, mais próximo do 3
ela fica lá no eixo Y. Então, podemos afirmar nesse caso aí que o limite de g de x, que é a função, quando x tende a 1, é igual a 3. Então, pessoal, recapitulando, quando eu me aproximo do 1 pela esquerda, eu me aproximo, ó, vamos lá, se aproxima do 1 pela esquerda. Eu estou me aproximando do 3 aqui, tá vendo? Agora, se aproximando do 1 pela direita, ó, estou andando sobre o gráfico, me aproximando do 1, eu também me aproximo de 3. Então, podemos afirmar aí que o limite de g de x, que é a função, né? Quando x se aproxima de 1, é 3. Então, o limite nesse caso aí é igual a 3. Tá ok? Vamos fazer análise de outro gráfico. Vamos lá. Eu vou apagar esse daqui. Pronto, gente. Depois de muito esforço, eu consegui desenhar o gráfico aqui para vocês. Vamos fazer análise agora. Então, a gente tem que fazer análise tanto pela esquerda de 3 quanto pela direita de 3. O ponto aqui é que a gente vai estudar o 3, né? Então, a gente tem que olhar o que está acontecendo com o eixo Y, né? Para onde o Y está indo quando eu me aproximo do 3 pela esquerda e pela direita. Vamos lá. Quando me aproximo do 3, ó, estou andando sobre o gráfico, estou me aproximando do 3 pela esquerda. Para onde eu estou indo? Lá no eixo Y, estou me aproximando do 5, né? Então, quando me aproximo agora de 3 pela direita, né? Eu estou também me aproximando de 5, porque observe, ó, eu estou aqui, estou me aproximando do 3 pela direita, me aproximando do 3, ó. Quanto mais próximo de 3 eu fico, mais próximo de 5 também eu fico lá no eixo Y. Então, se eu me aproximo de 3 pela esquerda de 3 ou pela direita de 3, eu me aproximo do 5. Então, podemos afirmar aí que o limite de f de x está muito grande. Isso daí está muito grande. Não precisa ser desse tamanho todo. Aí podemos afirmar que, nesse caso aí, limite de f de x, quando x se aproxima de 3, é igual a 5. Por quê? Porque se eu me aproximo de 3, tanto pela esquerda quanto pela direita, eu me aproximo de 5. Observe que note aí que essa função, né, o 3 não está definido, né, bolinha aberta aqui, né? Então o 3 não está definido. E mesmo assim eu consigo fazer análise do limite da função. Então, é simples, gente. É só você imaginar que tem alguma coisa se aproximando, andando sobre o gráfico, se aproximando do ponto estudado. Pronto, aí depois você só olha o que está acontecendo, né? Lá no eixo Y, e aí vai facilitar o processo da análise. Tá bom? Se você, com o tempo você fazendo isso aqui direto, você não vai nem precisar imaginar nada. Você bate o olho e vai dizer logo qual é o limite da função. Entendeu? Então vamos seguir. Vou apagar aqui. Pessoal, desenhei o gráfico aqui depois de muito esforço. Agora vamos fazer análise, né? A questão tá pedindo análise do ponto 2, do ponto menos 1 e do ponto 0, né?
Então, vamos fazer a análise, começar pela a do ponto 2. Pessoal, o gráfico é um pouco maior, mas o jeito de fazer a análise é a mesma, não muda. A forma de fazer a análise não muda, o procedimento é o mesmo. Vamos lá? Vamos analisar o ponto 2. Então, imagine que tem alguém andando sobre o gráfico, né? A gente vai analisar tanto pela esquerda primeiro, depois pela direita de 2. Então, imagine que tem uma pessoa, alguma coisa andando sobre o gráfico em direção ao 2. O que é que está acontecendo? Quanto mais se aproxima de 2 pela esquerda de 2, mais se aproxima de 3 lá no eixo Y. Tá vendo? Então, quando eu me aproximo de 2 pela esquerda, eu me aproximo de 3. Agora vamos olhar pela direita. Observe que eu tenho que me aproximar do 2 pela direita de 2. Então, eu estou do lado de cá do 2 e vou me aproximar de 2, andando em direção ao 2. Vamos lá, sobre o gráfico, vamos lá. Ó, observe que eu estou andando em direção ao 2 pela direita de 2. Ó, para onde eu estou indo. Ó, para onde eu estou indo. Quanto mais eu me aproximo de 2, mais próximo de 3 eu fico lá no eixo X. Então, podemos concluir que o limite, de f de x quando x tende a 2 é igual a 3. Então, a primeira questão aí já foi a primeira letra aqui, né? Letra A já foi, falta a letra B e letra C agora. Agora ele quer que a gente. Agora ele quer que a gente faça análise quanto x tende a menos 1. Ó, menos 1 aqui, ó. Vamos analisar, né? Ah, gente, uma coisa importante. Quando o x é 2, o y também é 2. Mas isso não importa para a gente aqui. A gente quer saber o que é que está acontecendo quando eu me aproximo de 2 pela esquerda de 2 e pela direita de 2. Como a gente já observou, já notou aí, já percebeu, quando a gente se aproxima de 2, tanto pela esquerda quanto pela direita, nós nos aproximamos de 3 no eixo Y, né? Pessoal, a gente já fez a análise aqui do ponto 2. Agora vamos fazer a análise do ponto menos 1. Né? Então vamos lá. Observe aqui. Vamos imaginar que tem alguém sempre andando sobre o gráfico, que é mais fácil de entender. Então vamos ver o que está acontecendo quando eu me aproximo do menos 1 pela esquerda de menos 1. Então, vamos lá. Quando vou vir pela de cá para ficar melhor. Observe aí. Quando eu me aproximo de menos 1 pela esquerda, olha o que acontece. Olha o que acontece. Ó. Eu estou aqui, vou me aproximando do menos 1. Olha, estou me aproximando do menos 1, me aproximando, me aproximando. Então, observe que quanto mais próximo de menos 1, eu chego mais próximo de zero. Eu chego no y, no eixo y, né? Então, quando eu me aproximo de menos 1 pela esquerda, eu me aproximo de zero no eixo y. Agora, vamos olhar pela direita. Vamos olhar aqui pela direita. Vamos olhar pela direita de menos 1. O que que acontece? O que é que acontece quando
quando eu me aproximo pela direita de menos 1. Então vamos lá, eu estou aqui, eu vou me aproximando, do menos 1, x igual a menos 1. Olha, quanto mais próximo eu fico de menos 1, né? Quanto mais eu me aproximo aqui do menos 1, mais próximo de zero também eu chego no eixo y. Então, podemos concluir que o limite de f de x, quando x tende a menos 1, é igual a zero. Porque eu me aproximo de zero. Eu me aproximo de zero aqui, tanto pela esquerda de menos 1, quanto pela direita de menos 1. Né? Então, vamos agora fazer a análise do zero, do x e do ponto zero. Né? Né? Vamos lá. Então, gente, a gente já fez o estudo do ponto 2, do ponto menos 1, agora a gente vai fazer o estudo do ponto zero. Observe aqui. Vamos lá. Sempre andando sobre o gráfico, né? Vamos descobrir o que está acontecendo quando eu me aproximo do zero pela esquerda. Então, vamos lá. Sempre andando sobre o gráfico, viu, gente? Sempre andando sobre o gráfico. Observe que eu estou aqui e eu estou cada vez mais me aproximando do x igual a zero pela esquerda. Olha o que está acontecendo. Quanto mais próximo de zero eu fico, mais próximo de menos 1 no eixo y eu fico. Entendeu? Então, pela esquerda de zero, eu me aproximo de menos 1. Agora, vamos olhar pela direita de zero. Pela direita, vou sinalizar aqui. Zero é esse ponto aqui, né, gente? Então, vou sinalizar aqui para você. Recapitulando, eu me aproximei de zero, de x igual a zero, pela esquerda, eu me aproximei de menos 1 no eixo y. Agora, eu vou me aproximar de zero pela direita e vamos ver o que é que vai acontecer no eixo y. Vamos lá? Então, sempre andando sobre o gráfico. Eu estou aqui e vou me aproximar de x igual a zero. Vamos lá, pela direita de x igual a zero, estou me aproximando, ó. Cada vez mais eu chego próximo de x igual a zero. Opa! Olha, gente. Quanto mais eu me aproximo de x igual a zero, mais próximo de 1 eu fico. Entendeu? Então, se eu me aproximo de zero pela esquerda, eu me aproximo de menos 1 no eixo y. Se eu me aproximo de zero pela direita, eu me aproximo de 1 no eixo y. Então, o limite nesse caso aí não existe. Não existe porque eu estou me aproximando de números distintos. Então, na esquerda eu me aproximei de menos 1, na direita eu me aproximei de 1. Por conta disso, o limite não existe. Então, limite de f de x quando x tende a zero não existe. Tá bom, pessoal? Então é isso aí. Valeu e até a próxima. Fui!